Que é a realidade, então usa sua mente. Você foi bem na aldeia, em Guarulhos é diferente. É diferente, continuo no mesmo foco. Por isso que é aqui você que vai passar sufoco. Porque o bagulho é louco, não pago simpatia. Realmente não dei luz pra Jesus, mas sou a Maria. Por isso mesmo que é sem a hipocrisia. Não dei luz pra um profeta, me tornei a profecia. Por isso mesmo que eu vou te matar. Você tá achando que é fácil, você não consegue peitar. Eu entendo que você fez a profecia aqui, mas você é falsa profeta. Você é falsa MC, você falou que você fez a lua, Jesus a alegria. Eu vivo o brilho de Jesus todo meu santo dia. Realmente, porque esses são os corpos, eles estão em todos os corações que é nossos. Só que parceiro, eu me mantenho aqui de pé, não sou um falso profeta, é verdadeira minha fé. Verdadeira sua fé, só que aqui é a disciplina. Verdadeira sua fé, mas é falsa toda a sua rima. É como que a gente vive livre, MC que fala aquilo que nunca ele vive. A minha rima que é falsa, você veio me falar, me responde, no mapa, quem é você pra me julgar? Começa daí, você é aliado, só Deus julga, na batalha ser MC não é jurado. É isso, só o primeiro round, rimaram pra caralho, muito barulho pra quem gostou das rimas do Pop. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Maria. Maria 1-0 e tudo que vai! Gente, puxa aí! Puxa pra gente! Puxa! E aí, família, cadê a vibe aqui que tá? Você tá no caldeirão, é licença pra chegar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Tudo essa plateia que faz a terra tremer, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Idiota. Por isso na minha frente cê não passa de um boroca. Você é bom, só que é a Maria que te capota. Por isso na minha frente cê explode igual pipoca e o beat vai dropar daqui a pouco. Por isso mesmo continuo que o papo é muito louco. Parceiro, sinceramente essa é a sessão. Hoje eu apelido a sua cara de chão. Cê quer vir apelidar, só que aqui cê vai perder. Maria, eu te elogiei, eu pergunto logo você. Sua rima é muito pouca, sua rima é muito pouco. Que cê é Maria bonita e foi Maria, vai com as outras. Independente, mano, não venho me intitular. Eu falei que ela é falsa, tem a rima, nós não gosta. Quem que sou eu, o cara que teve faca nas costas? Faca nas costas, dominei o meu espaço. Só que parceira Maria, bonita, vem do cangaço. Por isso mesmo, que nem Maria, vai com as outras. Cê tá achando... É isso mesmo, a rima é louca. Cê tá travando, ela veio do cangaço. Realmente igual ela, venho como lampião, te passo aço. Cê acha que eu não sei do conteúdo brasileiro? Olha eu te picotando no meu flow de cangaceiro. Terra na rua, porque no hip hop você tem que conquistar a sua. Cê falou do espaço, nessa você perdeu. Conquista seu próprio espaço e não vem Zé por vir. Terceiro! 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 Aí, papi, começa. Você começa ou começa? Não, você começa e termina. Maria começa, papi responde. Aí, terceiro round é o seguinte: duas rimas, quatro vezes de cada, fechou? Solta o beat acabando. Não deixa. Continua com o controle pra cacete. Acabando no beat. Eita porra! Ô Caldeirão, Caldeirão, porra! Esse cara foda no hip hop aí, o Lucão, GG, certo? Vamos passar lá pela rua, fechado, deixa o que é. Bagulho é o Caldeirão, não é? Marcha, porra, vamos assim. Aí. Eu sinto, amo essa cultura como eu amo essa cultura. Grita, hip hop, hip hop.
mano, essa é a verdade do que eu vivo em flow. Eu não me vendo, eu só vendo aquilo que eu sou. Essa realidade, cê entendeu o que nós falou? Porque eu boto meu preço naquilo que é meu valor. É, o seu valor não tem preço, você tem que se preocupar, não se vende por apreço. Só que parceiro, cê não entendeu que isso é ego. Se você olha pra preço, sua visão cê tá cego. Não, essa realidade é a que você vai perder. Não olho pro ego, muito menos tô olhando pra você. Verdade é uma só que embrasa. Cê acha que alegria e sorriso em batalha bota as contas da minha casa? Realmente esse é o caminho, não ligo pro meu ego porque ele me deixa sozinho. Por isso mesmo que a rima nunca é estranha. Segue seu ego que separa sozinho na montanha. Falar de dinheiro é sobre ego, é mó visão de frustrado. Não é sobre o dinheiro que eu ganho, é sobre ser valorizado. Para com essa ideia feia, não tem nada a ver com dinheiro. Olha ontem você na aldeia. Realmente, presta atenção onde você pisa. Se você olha pro dinheiro, você não se valoriza. Por isso mesmo que você não entende a caminhada. Nada vai pegar o preço das minhas palavras. Eu também tive vários preços, eu lembro do meu passado. Eu sei que eu nunca fui um cara que foi um cara frustrado. Eu já fumei da vaga e já fumei da ponta. Pergunta se o dinheiro e a alegria paga a sua conta. Sem maldade, muito barulho pra essa batalha aí, família. Vira certo? Aê, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas da Maria. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Papi. Boa aquela, tá ligado? Levanta a mão e segura pra quem gostou das rimas da Maria. Levanta e segura aí, quando eu contar pode abaixar. Visual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30. Guarda esse número, por favor. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Papi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. É isso. Maria, próxima fase. Muito barulho pro Papi.